E aí, pessoal que acompanha o canal, pessoal, um ótimo dia para todos vocês. Que Deus abençoe a todos. Forte abraço, pessoal. Estou aqui pegado na ração, graças a Deus, finalizando mais um dia de ração para os animais, né? Desde já agradeço a todos vocês que acompanham o canal. Que Deus abençoe a todos. Forte abraço, pessoal. Região da gente agora, até ontem deu uma chuvinha boa. Ontem deu uma chuvinha até boa. Assim, aquela chuva de baixar a poeira, vamos assim dizer, né? Para a palma é muito bom. A palma toma um pouco d'água, fica mais cheia. O gado come com mais gosto, né? Esperando as chuvas, a Deus querer esse sair um pastinho para o gado. Por enquanto, o cenário é esse, feito que vocês estão vendo aí. De verde só o pé de joá. Alguma garobazinha que tiver. Um mameluzinho querendo apontar, mas faz uns dias de sol quente em cima pesado já tá preto de novo. E é assim mesmo, a região da gente é essa, né, pessoal? Mostrando aqui um pouco do gadinho aqui das vaquinhas. A miudinha viajou, faz 15 dias. Uma que tava perto de parir, uma pequenininha. Tem um vídeo que eu fiz, acho que faz quase um mês. Quase eu não faço vídeo aqui do gado, né, pessoal? Tem uma miudinha, ela viajou, levou para Campina, de Campina foi para Rio Grande do Norte. Não sei se foi Mossoró, parece, se eu não me engano o nome da cidade. Uma miudinha, mochinha, princesa, seja feliz aí que dê. Como é que se diz? Que atenda às expectativas de quem comprou aí, né, pessoal? Deus querer, deve estar tudo certo lá. A vaquinha boinha de leite, para quem gostava de tirar um leitinho, ela é boa. Vaquinha de 5, 6 litros de leite, com um tratozinho. Ela é parida de uma bezerrinha, princesa. Não chegou nem a filmar. Ela pariu com 3 dias, acertei e levei para Campina. Vendi, já, como se diz, já comprei mais ração pro gado, já tá faltando maniva para comprar de novo e assim vai. A luta da gente que cria na região da gente é essa, pessoal. É vender um para criar os outros. Aí tá bom, a Deus querer chover melhora, né? Se Deus quiser. Manda um abraço aí a todos que acompanham o canal. Manda um abraço pra uma amiga aí Davi Artemis aí de Surubim, que não perde um vídeo do canal, sempre acompanhando a gente. Uma amiga aí do Rancho Santana, forte abraço. Amigo que tem um canal também aí em Surubim, deixa eu ver se eu lembro, Jesus. É Fernando Arruda. Ele sempre acompanha também o vídeo aqui dos canais. Sempre tá compartilhando também, divulgando. Valeu, minha joia. E é isso aí, pessoal. Mostrando um pouco aqui do gado, né, pretinha? Isso aqui é a pretinha, tem uma giz, tem a cruzada de Nelore. É uma misturada aqui, né? Aquela pintadinha ali é a mãe da bezerra, que a cobra infelizmente matou, né? Tem até um vídeo dela chamando ela de princesa, né? A princesa do curral. Infelizmente acontece, a gente que cria tá sujeito a isso, né? Nos cercados. Infelizmente sempre tem uma cobrinha, alguma coisa que acontece. Fazer o quê? Feito seu carangado, isso pra mim. Só perde quem tem, né? A gente que se não criasse, não perdia, vamos assim dizer. Fica triste. Muito triste, não vou mentir. Chorei no dia e tudo, mas paciência, né? Quem sabe é Deus, a gente não sabe de nada. É assim mesmo, paciência. Trabalhar, que mais pra frente vem mais, a Deus querer. As vaquinhas estão todas elas gestantes. A Deus querer, quando chegar o dia, a fazenda aumenta de novo, né? Se Deus quiser. Servindo aqui um pouco de palma, pessoal, para elas. Sempre coloco palma, maniva e um farelinho de milho, sabe? Hoje a maniva tá em falta. E amanhã em vanta eu coloco, se Deus quiser. Tá sem maniva, tô sem maniva. Aí só coloquei aqui umas duas carrocinhas de palma. É um paliativo, né? Para o gado pelo menos encher a barriga e andar, babujar alguma folhinha, alguma coisa. Tem ali na palma ali uma garrancheira ali de amarra cachorro, um pouco de capim seco ainda. Vou aproveitar que é cedo, embora com o sol hoje vai se dar daquele jeito, é como vocês podem ver, o céu limpo, limpo. Quem sabe a Deus querer à tarde ficar uma chuvada, né? Chuvinha boa para animar. Aí eu vou ver se eu coloco ali, ó, um pouco de mato seco para elas, amarra cachorro, capim. Bota ali para dar um acréscimo aí, né, pessoal, na ração. E na espera. Fevereiro, hoje 14 de fevereiro, chegando aí mês de fevereiro, março, tem previsões de chuva pra gente, né? Pra região aqui agreste de Pernambuco. Quem sabe a Deus querer não chegar aí pra gente, né? Tem lugar que já choveu bem, tem lugar que ainda não choveu nada. E é isso aí. Tá mexendo aqui, tem uns 3 espinhas pregadas nos dedos aqui, deixa eu cuidar em tirar. Pequeno vídeo, pessoal, mostrando aqui pra mim minhas obrigações. O pessoal de Maceió nunca mais fosse pro Jirimum. Faz umas 3 semanas eu acho que eu fui pro Jirimum, pessoal. É o compromisso, né? Tem minhas criações, meu gadinho pra mim tomar conta. Eu não posso deixar elas aqui com fome também, que não dá certo, né? O YouTube, praticamente o que paga, a gente nem livra a viagem, infelizmente. Eu vou porque eu gosto de trazer conteúdos para vocês aí também. Ficam na expectativa, né, de assistir os vídeos. Agradeço demais aí pela paciência, pelo carinho. Mas, infelizmente, às vezes não dá pra ir, né?
Eu vou, a despesa de eu ir pra lá, eu compro 3, 4 sacos de maniva e boto pro gado aqui também. Tá entendendo? Aí é assim. Aí eu me programar pra ver se domingo dá pra me ir. Pegar a motinha, vou devagarzinho, a Deus querer chega. Eu vou com algum amigo também que vai pra feira lá. Pra me chegar cedo também pra fazer a ração do gado, né? Eu indo no domingo, quando eu chego aqui no sítio do meu tio pra fazer a ração, já é de 8 para umas 8h30, 9 horas. Aí o sol tá daquele jeito, palma quente não se deve dar a gado, né? Ração nenhuma quente, na verdade. Aí eu adianto no sábado à tardinha, eu adianto, já deixo nos sacos. Ou tem que vir-se embora nas carreiras pra ajeitar a ração do gado, né? Mas paciência, a gente vai fazendo conteúdos, trazendo pra vocês aí. A Deus querer pegar o inverno, diminuir mais a luta e o compromisso, né? A gente vai marcar mais presença aí nas feiras, se Deus quiser. Eu já vou pra Surubim, já no corre-corre, como se diz também. O acesso pro Jerimum, a estrada tá muito ruim, o pessoal comentou, tá ruim que só a estrada lá. Pedi até o pessoal aí passar as máquinas, dar uma arrumada, né? Embora comece a chover também, não tem como, né? É paciência. Quieta, pretinha. Enxerida. Isso aqui é a pretinha. O gado mesticinho é mais traquinho. Nas Nelore não. Come, não empurra nenhuma, tá vendo? É um gado mais educado, vamos assim dizer. O gado Nelore é um gado mais educado. Tem mais estilo. A mesticinha é mais danada. Não é, pessoal? Vou ali, pessoal. Tirar um pouco de capim seco ali pro gado. Desde já agradeço a vocês que acompanham o canal. Aqueles três lá do lado de lá são os três solteiros, né? Os três garrotes daqui do sítio. Coloco separado uma raçãozinha para eles. Para as vacas eu dou uma atenção a mais, né? Que é, a vaca come mais, precisa de mais nutrientes, proteínas. Tem a parte da gestação, né? Para elas, a Deus querer, parem com saúde aí, parem em paz, com força, né? Deus abençoe em tudo, em paz, com saúde. Não é isso, pessoal? Pequeno vídeo, forte abraço. Um abraço aí ao professor Salgadinho, um forte abraço, pessoal. Que Deus abençoe muito bem, professor. Nunca mais vi ele. Mas a gente se encontrou na feira, não foi, professor? Sei que o seu compromisso também com sua luta, né? Você sempre gosta de botar um gadinho na engorda. Qualquer hora a gente se encontra por aí de novo, se Deus quiser. A todos vocês aí um forte abraço, que Deus abençoe a todos. Deixa eu ir embora cuidar da minha luta, beleza, pessoal? Obrigado aí pela atenção, pelo carinho. Um pequeno vídeo aqui mostrando pra vocês aqui um pouco do gado. Deixa eu ir embora cuidar na luta, né, galera? Graças a Deus, benzo a Deus, meu gado tá até bem. Também. É ração, viu, pessoal? Toda semana tem que comprar dois saquinhos de farelo de milho, comprar uma manivazinha também. É assim mesmo, né? A gente que cria, o dinheirinho que pega é para o gado mesmo comer. Principalmente na região da gente que é seco. A região da gente é 3 meses de chuva e 9 do sol torado. Não é? É isso aí, paciência, que Deus abençoe a todos. Vamos embora cuidar na luta. O sol já está daquele jeito. E vamos lá. Valeu, pessoal. Pequeno vídeo. Fique com Deus e até a próxima. Valeu.